Salve, salve, amantes da simulação, Marcos Irmão com vocês aqui mais uma vez. E hoje é um dia de folga, né? Eu acho que eu trabalhei hoje, mas já trabalhei. Então tá faltando quatro pedaços de peças de bug. Nós vamos olhar o primeiro pedacinho hoje. O que vocês acham da ideia? É uma boa? Vamos começar a brincadeira. Eu não tô aguentando mais nego me enchendo o saco. Já peço de antemão, deixe seu like, comente no vídeo, compartilhe com seus amigos, com sua comunidade, tá? Se inscreva no canal e siga a gente lá no Instagram, beleza? Vai ajudar demais o canal. Demais mesmo. Mesmo. Então vamos lá. Lembrando que a única coisa que, não, que a física não é real nesse jogo é o carro, né? Então, tiver mais pra frente aqui. Algo me diz que tem algo por aqui. Olha, tem até uma sugestão aqui de mapa. Achamos uma peça de bug. Que beleza, hein? Viemos pegar um e achamos outra. Que maravilha. Aqui, ó. Eixo de transmissão de bug. Pegamos, ó. Então, menos um. Já foi. Já encontremos. Quero dar dois pedaços de bug para vocês hoje. Esse mais um. Vamos lá voltar para minha queridíssima garagem. Esse daqui já foi. Tá chovendo, né? E parece que esse que chegou agora é um que, ó. Então vamos lá, 7 mil viagem, uma viagem, né? Então, nosso querido W900, nosso VDL 106 vai ser usado, e nosso piloto que está com menos horário, menos carga horária, vai pegar esse serviço. Aí dia 11, a gente tem 5 passageiros para fazer às 11 e às 17. Então já não tô de folga amanhã mais, né? Dia 11, Marcos. Então dia 11, Marcos. Beleza. Então novos pedidos. Dia 11. Vai ser eu. Vamos usar o 13, né? E o 13. Então beleza. Pegamos mais um serviço. E aceitamos outro, né? Agora,
Vamos passar aqui um pouquinho o tempo. Conexão de vídeo. 5 minutos só. Então, beleza. Vamos pular um pouquinho para as 14 horas. Deixar um pouquinho o tempo passar. Ver se acontece alguma coisa para mostrar para vocês. Nada. 16 horas. Nada ainda. Nada de novos pedidos também. 18 horas. Vamos ver a nossa oficina. B02, você precisa trocar ar-condicionado, né? O LM02. LM02 vai ser usado amanhã? Dia 11. Dia 11. LM02, não. Não, então podemos agendar para amanhã a troca. Deixa eu só ver que dia que hoje é sexta. Então nós vamos programar para o sábado, às 8 horas da manhã, a troca do ar-condicionado dele. Beleza? Resolvido isso. Vamos andar mais um pouquinho. 20 horas agora. Vamos ver se apareceu mais algum serviço. Apareceu mais um. Agora é uma viagem, né? Então, nosso VDL de 106 está disponível. Vamos pegar o motorista que está com menos hora trabalhada. Beleza, contratamos. A gente está precisando de comprar outro ônibus, né? Porque aquele veículo ali está ficando sobrecarregado já. 22 horas. Vamos ver que hora que eu trabalho amanhã. Quando o dia 10 está acabando, o sol não para de subir, mas esse dinheiro não vai valer nada, vocês vão ver. Então eu trabalho amanhã às 11 e 17. Então beleza. Então agora nós vamos fazer. Pegar nossa, nós vamos pegar nossa terceira. Nossa segunda peça de reboque. A chuva hoje está caindo, hein? O nosso bug está ficando completo. Está faltando um amortecedor, volante e a suspensão. Então beleza. Agora nós vamos lá para La Oliva. Eu acho que foi ele que apareceu, ele mesmo, ó, que apareceu para mim. Deixa eu ver se eu consigo comprar. Deixa eu ver se eu consigo comprar aquele ponto ali. Eu já tenho um, né? É só marcar. Então, lá, Oliva. Já vamos acabar com ele agora. Ele já tá até no mapa, né? Então tá fácil de achar. Parou de chover. A gente sai aqui, ó. Pega a direita no posto. E a peça já está sendo anunciada até no mapa, né? Então tá tranquilo de achar ali agora. Achá-la, ela está brilhando aqui, ó. Volante, pegamos o volante do bug. Mais uma peça. Vamos voltar lá para o nosso escritório.
como é que tá nosso bug. Tem volante, ó. Deixa pior demais, por quê? Será que bugou? Será que o bug bugou? Vamos passar um pouquinho da hora aqui, a gente vê se normalizou, né? Se a gente tem algum contrato novo. Nada. Deixa eu só ver uma coisa aqui. Amanhã, meu trabalho é às 11, 1870. Pedidos às 11. É do Hotel Ocean Dream. Vai sair do hotel. Então nós vamos sair do hotel. Então é aqui, ó, Ocean Dream. Vamos só confirmar que a gente tem ponto comprado lá. Ocean Dream. Já temos um aqui já, né? Então menos mal. Não tem problema. Então vamos andar um pouquinho o tempo. É 1 da manhã. A gente poder ver se a peça do bug vai. Chegou mais um contrato, ó. Uma viagem curta. Que dia que é? Dia 13. Então dá para 03. E Helena, essa viagem. Mais uma viagem. Como é que tá nossas finanças? A gente tá com uma receita de 200 mil. A empresa realmente está crescendo muito. Olha lá, o buguinho tá faltando só o amortecedor e a suspensão. Beleza, pessoal? Bom, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Mais uma vez, termino por aqui. Hoje um vídeo bem rapidinho, né? Não quis enrolar. É uns 15 minutinhos, né? A gente vê no próximo. Provavelmente no próximo vai ser aquela viagem ali certificando. E de volta, né? Porque viagem muito longa. Então nós vamos mostrar aí e vamos mostrar a volta. É bom que a gente dá uma volta, passeia na minha vanzinha, né? Então fica pra próxima então. Pessoal, espero que vocês gostem, tenham gostado do vídeo, deem um like. Comentem, compartilhem, se inscrevam no canal, compartilhem com seus amigos, seus colegas, se inscrevam no canal e sigam a gente lá no Instagram, tá? Então agora falta duas peças de bug, né? De bugzinho e um container para abrir. Estamos acabando. Essa primeira parte de dicas, né? Que são as coisas mais enjoadinhas do jogo. Lembrando que a gente está no marrom, no azul, no março azul marinho, tá? Vou deixar a descrição para vocês aqui no vídeo. Se cuidem. Um abraço, fiquem com Deus, tudo de melhor sempre. Valeu, falou, fui!